Aleluia. Fecha os teus olhos aí. Santo, Santo é o Senhor Deus poderoso. Cante isso. Digno de louvor, digno de louvor, tu és santo. Fecha os olhos, fecha, fecha. Santo, santo. Diga isso, diga. É o Senhor Deus, digno, digno de louvor, digno, digno de louvor. Enquanto você se senta, diga uma palavra que você ainda não disse para ele hoje. Diga, diga uma palavra. Gente, é bom estar aqui, é bom estar em casa, a paz do Senhor. Eu prometo que vou ser muito breve, muito sucinto. Eu gostaria muito que você abrisse a sua Bíblia comigo no livro de Êxodo. O capítulo que nós vamos ler rapidamente é o capítulo 30. E o versículo que a gente vai ler é o versículo 34. Abre a Bíblia aí. Você achou? Amém? Glórias a Deus por isso. O texto diz assim: disse mais o Senhor a Moisés: toma especiarias aromáticas, a primeira delas, estoraque, a segunda, ônica, a terceira, gálbano, estas especiarias aromáticas com incenso puro, cada uma em igual peso. Feche a Bíblia. Eu estou muito grato por essa oportunidade. A gente tem vindo de semanas tortuosas e terríveis. E a gente que passa por algumas igrejas, por alguns lugares, a gente sempre fica se perguntando porque as pessoas sempre querem ouvir uma palavra de você. E às vezes não tem ninguém para dizer uma palavra para você. Tem dias que eu não consigo falar nada para mim mesmo. E aí eu fico pensando, mas o que é que eu vou fazer no culto se eu não consigo nem dizer nada para mim? Deus tem me levado a pensar muito a respeito de culto. E culto tem que ter excelência. Amém por isso? Está comigo? Eu sempre digo que eu começo devagarzinho e daqui a pouco eu fico animado. Culto tem que ter excelência. Não é qualquer um que pode chegar no culto e achar que pode fazer qualquer coisa. Porque culto tem que saber fazer. Não é qualquer um que pode achar que canta e chegar e cantar. Tem que saber cantar. Tem que ensaiar. Não é qualquer um que pode chegar e tocar, tem que saber tocar, e tem que saber tocar bem. Não é qualquer coisa que você oferece para as pessoas que vêm no culto, não é qualquer banco, vamos oferecer o melhor. Não é qualquer cadeira, vamos oferecer a melhor. Não é qualquer templo, vamos oferecer o melhor. O culto precisa de excelência e precisa de muita excelência. E culto precisa de organização. E culto precisa de liturgia, culto precisa de ritual, culto precisa de gente preparada, organizada, gente entendida e estudada, porque a gente tem a consciência de que quando o culto começa, o Deus Todo-Poderoso vai andar no meio da casa. Amém? O Deus Todo-Poderoso vai começar a falar com as pessoas.
E culto precisa disso. E por muito tempo, e por muitos lugares, eu ministrei que a gente precisa vir de casa já com as mãos levantadas. Opa, cheguei no culto, eu tô cheio da graça, cheio da unção, cheio do poder. O culto já precisa vir de casa, eu já chego dando glória a Deus e aleluia. Eu ministrei isso por muito tempo. E um dia eu estava dentro do meu quarto, e Deus me levou essa palavra, e Ele disse assim: Bruno, eu vou te explicar algumas coisas a respeito do meu culto. Eu falei: quero saber. O que o Senhor tem para falar do culto? Você precisa entender, Bruno, e me permita aqui, meu irmão, essa expressão, olha aqui para mim, já estou quase encerrando. E me permita essa expressão: quando Deus está pensando em culto, quando Ele está planejando os moldes de um culto, quando Ele está idealizando a comunhão das pessoas para o adorarem em um culto, Ele chama Moisés e diz: Moisés, eu preciso de algumas coisas. E está aqui, os capítulos anteriores vão dizer que Ele diz que precisa de um peitoral, Ele diz que precisa de um templo e tendas e cordas amarradas da esquerda para a direita, 58, 57, 59 nós. E quem já leu esse texto sabe do que eu estou falando. É até complexo de entender o porquê Deus precisa de tantas coisas, mas eu me atenho a uma em específico. Ele diz assim: Moisés, agora que está tudo pronto, eu preciso de uma coisa em específica no meu culto. Eu preciso de algo chamado incenso. Incenso é muito legal, porque o incenso, ele tem três características. Qual é, Bruno? A primeira delas é a fumaça, a segunda é o perfume, a terceira são os compostos. Seria mais correto dizer os compostos, o perfume e a fumaça. E por que é que Deus gosta tanto de fumaça? É porque assim que a fumaça invade o ambiente, é um momento propício para Deus descer no meio da casa. Você não entendeu? Vou falar de novo. É que quando a fumaça invade o ambiente da esquerda para a direita, Ele entra no meio da casa, manifesta a sua glória, mostra o seu rosto, porque a fumaça esconde um pouco da sua glória e só revela aquilo que você pode ver e você pode sentir. E sabe o que é mais legal? Ele gosta de perfume. E sabe por que perfume? Porque a adoração, ela é transformada em perfume, e o cheiro da adoração desta igreja sobe até a presença dele. E ele diz: o cheiro está bom. Ele diz: eu estou sentindo o cheiro do louvor do coral aqui nesta noite, e eu estou gostando disso. Eu estou gostando desse cheiro. Eu estou sentindo o cheiro da adoração desse culto de domingo aqui, porque tem gente que veio disposta hoje para me adorar, e eu estou gostando de sentir esse cheiro. Tá gostoso. Aí tem os compostos. E sabe o que eu aprendi? Eu aprendi que não se faz incenso de coisa morta. Não se faz incenso de coisa inanimada. Não se faz incenso, pastor, de coisa que não tem vida. Só se usa para fazer incenso aquilo que está vivo. Planta viva, respirando, se usa para fazer incenso. Aí eu, dentro do meu quarto, eu falei assim: Deus, eu não estou entendendo nada, o Senhor pode me explicar melhor? Ele disse assim: eu vou te explicar. Eu chamei Moisés e falei assim: Moisés, eu quero que você prepare incenso para mim. E como é que se faz isso? Para fazer incenso, você precisa de três elementos.
O primeiro deles, sabe qual que é? O primeiro deles chama-se estoraque. Eu posso fazer que nem pregador internacional? Olha para a pessoa que está do teu lado e diga assim: estoraque. Mas diga com força, irmão. Estoraque. O que que é estoraque? Sabe o que que é estoraque? Estoraque é um arbusto que vive lá no meio do deserto. E você precisa achar, é difícil de achar. Mas quando você acha, ele está bem arraizado, mas lá no meio do deserto. E quando você encontra o estoraque, você não precisa fazer absolutamente nada. Quando você chega perto dele, ele já começa a gotejar a resina. Hã? Entendeu não? Não entendeu? Não. Eu estou ficando animado, irmão. Me ajuda aqui. Quando você chega perto do estoraque, você não precisa pedir, você não precisa solicitar, você não precisa fazer pressão, você não precisa dar 3 pulos para cima, você não precisa bater no joelho, você não precisa fazer absolutamente nada. Você só chega com o pote embaixo dele e ele começa a gotejar a resina que você precisa. Eu falei: mas o que que é isso? O que que o Senhor quer me ensinar com isso? Ele disse assim: Bruno, a primeira coisa que eu preciso no meu culto, eu preciso de espontaneidade. Eu vou falar porque só tem uma irmã aqui. Eu preciso dos voluntários. Eu preciso de quem quer receber, de quem quer sentir, de quem quer ser tocado, de quem quer ser cheio, de quem quer. Eu preciso de quem quer. Eu preciso dos espontâneos. E sabe por quê, Bruno? Porque eu estou cansado dos cultos artificiais. Eu chego no culto, eu sei o que vai acontecer do começo até o final. Não acontece absolutamente nada novo. Nada novo. Mas sabe o que Deus está pedindo aqui? Ele está pedindo: eu sei que lá no fundo tem um adorador espontâneo, que não precisa do pregador, que não precisa da música, não precisa do instrumento, não precisa de absolutamente nada, para levantar as mãos e dizer: eu vim te adorar nesta noite. Eu sei que tem, eu achei um aqui do lado. Tem mais um ali, eu sei que tem. Os espontâneos nesta noite. Esta casa é sua casa, nós deixamos ela para você. Jesus. Achei um aqui. Esta casa é sua casa. Jesus, Jesus, adore, diga: apareça, que o teu nome, os adoradores desta casa, apareça, que o teu nome cresça. Enche este lugar. Ei, sabe o que eu sinto saudade de verdade? De verdade. E eu nem sou tão antigo assim. Mas sabe o que eu sinto? Onde está aquele povo barulhento? Onde está que não se vê nenhum? Oh, Jesus. Há alguém com voz de lamento vai dizer: aquele povo. Quem veio
para adorar a Ele aqui nesta noite. Eu já estou sentindo a presença dEle aqui. E eu já estou quase encerrando, mas eu preciso dar um tempo para você adorar aquilo que você ainda não adorou esta noite. Ele está com o rosto inclinado e o seu nariz está sentindo o cheiro deste culto. E se você fosse Deus, você receberia a sua própria adoração hoje aqui. É que a adoração está embutida em mim, tá no meu DNA, está ali, eu não consigo. Mas sabe o que mais me surpreende? É que quando há espontaneidade, existe milagre. Porque o milagre é espontâneo. Espontaneidade não se explica, de repente acontece. E milagre é a mesma coisa. Você não sabe de onde veio, como aconteceu. De repente acontece. É por isso que eu sempre digo, é a tua adoração espontânea desta noite que vai começar a mover as coisas dentro da tua casa. Posso ministrar aqui? Me ajuda aqui. E quem recebe essa palavra, levanta a mão. Quando você adorar aqui, Ele vai entrar lá dentro da tua casa. Ele vai entrar lá na tua família, nos teus negócios. Quando você adorar aqui, Ele vai visitar aquele filho que você diz, não volta. Ele diz, eu estou indo buscar. É quando você adorar aqui. Quando você adorar aqui. É que quando há espontaneidade, milagres espontâneos começam a acontecer. E eu dentro do meu quarto, eu disse, que mais? E Deus disse assim para mim, ei, escuta, tem um segundo elemento, que é a ônica. Sabe o que é a ônica? A ônica é como se fosse um molusco que você encontra no fundo do Mar Vermelho, e é fundo, e tu tem que mergulhar fundo para chegar lá, e quando você pega ela, puxa ela lá de baixo, você traz ela para cima, quando você abre ela em dois, rasga no meio, um perfume invade o lugar. Eu falei, eu não entendi nada. Ele disse assim, eu vou te explicar, sabe o que é? É que eu preciso no meu culto dos espontâneos, mas eu preciso no meu culto dos oprimidos. Eu falei, não, o Senhor não precisa dos oprimidos. Não precisa. Como assim o Senhor precisa dos oprimidos? Eles não levantam a mão. Eles não participam. Você precisa ficar o tempo todo pedindo alguma coisa, porque eles estão sempre, às vezes lá no último banco, sentado, de cara fechada. Às vezes você passa por eles e fala assim, meu Deus, mas que cara é essa? O culto começou e acabou e está do mesmo jeito. E o Senhor precisa dos oprimidos no culto. Eu preciso dos oprimidos no meu culto, porque no meu culto nada vai ficar do jeito que está. Quando eu rasgá-los de alto a baixo, o perfume da adoração deles vai invadir a casa. E eu tô com saudade da adoração de gente aqui. Eu tô com saudade da adoração de gente que às vezes estava lá lavando a louça e estava cantando, e hoje não canta mais. Eu estou com saudade da adoração de gente que depois que passou aquele temporal, faz tempo que eu não ouço alguma coisa sair da boca, mas hoje o Espírito Santo está dizendo para mim, Ele vai rasgar a gente no meio aqui. Ah, eu já estou ministrando, pega essa palavra. Ele vai começar a abrir gente em dois. Por favor, eu estou ficando animado. Ele vai rasgar gente no meio, e o perfume da adoração de quem está aí do teu lado vai começar a invadir a casa. Ei, fecha os olhos. Quero ir mais fundo, leva-me onde eu te no lugar, os adoradores aos teus pés.
és apto. Eu quero ver, quero ver. Tudo que eu mais quero é te. Me envolva com tua glória, tua majestade. Tua voz ecoa, ecoa, ecoa. Tudo que eu mais quero é te ver. Me envolva com tua glória e poder. Tua majestade. Tua voz ecoa. Só quem pega esta palavra. Ele vai na angústia da tua alma que ninguém sabe e ninguém conhece e ninguém nota, e é só lá dentro do teu quarto e você. Ele sabe o que está acontecendo aí. Ele sabe o que você está sentindo aí. Tem alguém? Tem alguém? Ei! Ele vai aonde a mãe não nota, aonde o pai não sabe, aonde o irmão ainda não descobriu, mas ele vai chegar lá. É que tem tanta gente angustiada por causa do deserto. É que tem tanta gente que passa aqui pelos corredores e ninguém está sabendo, mas o que está acontecendo lá dentro? E quando você coloca a cabeça no travesseiro, é só você e Deus que sabe. Sabe o que ele diz? Hoje eu vou rasgar gente no meio. Eu vou abrir a tua angústia em dois. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou curar o que está ferindo você. Ei, olha para essa pessoa que está do teu lado aí e diga para ela assim: ele está indo lá na tua angústia. Diga para ela. Mas diga com fé, segura na mão dela, ministra sobre a vida dela. Diga: ele está indo lá na tua angústia. Ele está chegando lá. Já está chegando lá. Deus está me dizendo isso. Ele já está chegando lá. E gente que vinha no culto só por vir, gente que vinha aqui só porque tinha que vir, só porque tinha que cantar, só porque tinha que pregar, só porque tinha que participar, a partir de hoje vai começar a vir e a entender que esse culto é para adorar a Ele. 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 Aí eu dentro do meu quarto, eu falei assim: Deus, mas se o Senhor quer os oprimidos no teu culto, o que é o terceiro elemento? Deus disse assim: é o gálbano. E eu disse: Moisés, o gálbano fica no meio da floresta. E sabe o que é o gálbano? O gálbano é o óleo. Óleo. Mas sabe como é que se extrai o gálbano? Você precisa ir lá no meio da floresta, encontrar o arbusto de gálbano. Quando você puxa ele, irmão, pensa num negócio duro. Sabe o que você tem que fazer? Tem que moer. Tem que bater. Tem que apertar. E só depois que você morre, só depois que você aperta, só depois que você fere, só depois que você marca, é que o óleo começa a sair. Eu falei: essa eu entendi, mas não gostei. Sabe o que é? É que só tem óleo quem tem marca. Ah, eu vou falar de novo isso aqui. Eu vou falar de novo porque eu sou. Só tem óleo quem tem marca. Mas esse gálbano está muito duro. Pode moer, Moisés. Mas vai virar o óleo? Vai virar, Moisés.
senhor tem certeza? Pode amassar Moisés, porque eu estou transformando ele em óleo, e o óleo só sai através da marca. Marca do que, Bruno? A marca da oração? A marca do jejum? A marca da consagração? Aquela marca que você não queria carregar de jeito nenhum, mas ele disse assim: você vai passar, porque você precisa derramar óleo. Eu quero no meu culto os espontâneos, eu quero os oprimidos, mas eu quero também aqueles que estão cheios do óleo, da presença, que estão cheios da unção. É que marca ninguém quer. Há 4 semanas atrás, eu e minha esposa descobrimos que nós estávamos grávidos. Aí a gente fez festa, não esperava, mas fez festa. Falou: vai vir um Bruninho 2. Tomara que fique com a cara da minha esposa, pelo amor de Deus. E quando a gente descobriu, a gente ficou feliz. A minha esposa empolgada foi lá na internet, comprou 5 sapatinhos no mesmo dia. Eu falei: meu Deus, o que que virá nos próximos? E de repente, na segunda-feira, a gente estava no centro da cidade. Ela passa mal, senta no banco, começa a convulsionar, os braços começaram a retorcer. Eu falei: meu Deus, o que é que está acontecendo? Eu na frente dela ali, e ela sentada no banco. Ela desmaia, volta, desmaia, volta, desmaia, volta. A gente colocou ela dentro do carro. Eu vou ser franco com você, é a visão do inferno. Eu dentro do carro ali com a minha esposa, e eu estou sentindo: meu Deus, parece que eu vou perder ela. Quando eu estou indo para o hospital, ela começa a dizer um monte de coisas e começa a convulsionar. Eu falei: o que é que está acontecendo? E de repente a gente chega no hospital e a gente descobre que a gravidez dela, na verdade, é uma gravidez ectópica. Sabe o que é isso? É quando o feto não nasce no ovário, ele nasce na trompa. E ali na trompa, ele não pode crescer. Ali na trompa, ele não se cria. Ali na trompa, não tem espaço. Não chega os nutrientes necessários para que ele possa crescer. E quando ela é transferida de um hospital para o outro, ela já chega no hospital, o termo que se diz é chocada. Ela já chega com os sinais vitais lá embaixo. Ela já estava com um pé do outro lado. E quando a médica chega para mim e diz assim: ei, Bruno, eu preciso te dizer uma coisa, ela vai ter que passar por uma cirurgia. Na verdade, ela já passou. A gente não pode nem te avisar. Uma pessoa normal, quando precisa de bolsa de sangue, ela toma 3 ou 4, ela tomou 12. Transfusão de sangue. E ao mesmo tempo em que a cirurgia estava sendo feita, eles já estavam fazendo a transfusão de sangue. Ela teve uma hemorragia interna e levou 12 pontos de um lado ao outro. E a médica diz: não existia bebê. Ele nem podia crescer. A gente teve que retirar uma trompa do lado direito. Ah, meu irmão, eu falei: não vai dar. Eu falei: não vai dar. Quando eu chego, que ela está na mesa, na cama de UTI, e eu encontro ela, eu olho para ela, ela abre os olhos, ela diz assim: oi, eu tive uma experiência com Deus. Quer você acreditar ou não, ela disse assim: quando eu estava morrendo e eu senti que eu ia morrer, eu me vi numa sala e eu estava sentada e eu ouvi a voz de Deus dizendo para mim: eu vou te trazer para mim.
sabe o que eu disse para ele? Eu disse: não, Deus, por favor, eu preciso cuidar da minha família, do meu irmão, da minha mãe. Por favor, Deus, eu quero muito ir, mas deixa eu ficar mais um pouquinho só. E quando eu estava na frente dela, eu estava dizendo assim: Deus, por que ela? Por que eu? Por que isso? Sabe o que o Espírito Santo disse para mim lá dentro do hospital? Ele disse assim para mim: não se preocupe, eu vou cuidar de todos os detalhes, mas se você não tiver marca... Entendeu não? Vou falar de novo: se eu não fazer você passar pelo processo, se eu não fazer você passar pelo problema, você não cresce, eu não te edifico, você não transforma, você não transforma a si mesmo, não transforma as outras pessoas. Eu vou te esmagar, Bruno, mas vai escorrer óleo de você. Vai escorrer óleo de você. Sabe o que eu vim ministrar aqui nessa noite? Eu já estou encerrando. Eu vim ministrar que ele precisa dos espontâneos, ele precisa dos voluntários, ele precisa dos oprimidos, mas ele vai marcar aqueles que querem ser cheios do óleo e da presença, e os cultos aqui nunca mais serão os mesmos. Sabe por quê? Porque sabe o que é culto? Culto é quando o voluntário abraça o oprimido, e o oprimido abraça quem está cheio do óleo, e quem está cheio do óleo abraça quem quer receber, e quem quer receber abraça quem já está recebendo, e quem está recebendo abraça quem quer ser batizado, e quem é batizado está abraçando aquele que está angustiado, e quem está angustiado está ministrando sobre aquele que está cheio da graça, e quem está cheio da graça está pedindo mais de Deus sobre a casa. E assim Deus desce, a fumaça invade, o perfume começa a invadir o ambiente, e você esquece de tudo. Isso é culto. Isso é culto. Isso é culto. Aí sabe o que eu aprendi? Sabe o que eu aprendi? Eu gosto muito de cozinhar, mas eu definitivamente não sei fazer churrasco. Não me chame para fazer um churrasco, que eu não sei. E o meu problema com churrasco, pastor, começa que eu não sei acender a churrasqueira. É verdade, irmãos, eu não sei acender a churrasqueira. Um dia eu fui pregar num congresso, o irmão chegou para mim e disse: eu vou te ensinar, Bruno, a você acender a churrasqueira. Quando eu chego na casa dele, ele pega o papel higiênico e fala assim: eu vou te ensinar a técnica do óleo. Irmão, alguém sabia da técnica do óleo? Eu digo isso, só eu que não sabia da técnica desse óleo. Ele encheu o papel de óleo, colocou debaixo do carvão e disse assim: eu vou acender fogo. Sabe por quê? Porque o óleo, ele queima constante e lentamente. Deixa eu achar um aqui. Achei lá atrás. Pegou essa palavra, irmã? O óleo, ele queima constante e lentamente. Depois que Moisés mistura a resina do estoraque, ele pega a alga e mistura também rasgada no meio. Ele vai colher o óleo do gálbano, vai misturar no meio, e Deus diz assim: opa, parou, agora é comigo. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou descer fogo. E quando eu descer fogo, o óleo vai ser responsável por misturar os ingredientes, e eles vão começar a queimar constante e lentamente. Ei, segura na mão do teu irmão que está aí. Segura na mão dele, segura na mão dele. Segura firme aí na mão dele. Sabe o que a gente tem que deixar fazer no culto aqui? A gente tem que deixar o Espírito Santo incendiar
e nada mais. Segura na mão dele aí, segura, segura, segura. Deus está ministrando aqui no meu coração que enquanto você segura na mão da pessoa que está do teu lado aí, ele vai começar a passar de um a um. Segura na mão, segura, segura. Enquanto nós oramos, segura. Ministra sobre a vida dele por um instante aí. Ministra, ministra, segura. Deixa queimar, deixa queimar. Deixa queimar, deixa queimar. Deixa queimar, deixa queimar. Enquanto você segura na mão de alguém, encontre alguém aí para segurar na mão. Deixa queimar, deixa queimar. Deixa queimar, deixa queimar. Ei, Jesus, eu tenho só 2 minutos. Ministra sobre a vida dele. Ministra. Esta casa é sua casa, nós deixamos ela pra você. Ei, acaba. Esta casa é sua casa, nós deixamos ela pra você. Essa pessoa que está aí do seu lado, abrace ela, abrace, abrace. Que se abra os céus e o teu reino vem. Oh, nossa fé está no nosso Deus. Que se abra e o teu reino vem. Nossa fé. Lá no fundo, que os céus fechados, teu reino venha mover a nós, estão em Deus, grande Deus, que o céu, teu reino venha mover a nossa fé e esperança estão. Enquanto você segura na mão de alguém, 1 minuto só e eu ministro sobre a sua vida e encerro aqui. Você quer receber essa palavra? Quer receber essa palavra? Eu ministro sobre a sua vida que a partir de hoje você vai lembrar que quando ele te fizer passar pelo processo é só para escorrer óleo de você. Depois, a minha esposa está aqui, está ali, levanta a mão assim, meu amor, isso, está lá, minha pastora, que cuida de mim todos os dias, que ora por mim todos os dias, que intercede. A gente ainda está se perguntando, por quê? A gente ainda está se indagando e dizendo, mas Deus, por quê? Sabe o que Deus está ministrando no meu coração? Mesmo sem entender, Ele está dizendo assim: ei, escuta, eu vou fazer você passar para te transformar, eu vou complicar as coisas, mas depois que eu te explicar, você vai ter muito óleo para compartilhar com as ônicas, com os esteraques, com os gálbanos. É por isso que eu estou fazendo você passar por isso. É por isso que você chegou aqui sem entender o porquê é que você está vivendo isso. Mas Deus está dizendo que Ele só está deixando você ser marcado para que o óleo possa começar a escorrer aí. Feche os olhos e eu oro pela tua vida.
Pai, em nome de Jesus. Esse povo que entendeu a tua palavra, por gente que chegou aqui angustiada, por gente que chegou aqui aflita, por gente que veio só por vir e nem queria muito participar, por gente que está vindo dia após dia, ano após ano, e faz tempo que não sente um pingo da tua presença, por gente que faz tempo que não sente a tua mão tocando lá no íntimo e no interior. Hoje o Senhor está transformando o culto de pessoas aqui, e quando elas chegarem em casa, elas não serão mais as mesmas. Eu profetizo que coisas novas acontecerão. Eu profetizo que o relacionamento, que as relações, eu profetizo que a vida não vai ser mais a mesma, porque o culto hoje foi transformado. E se você crê nessa palavra, se você crê nessa palavra, adore a Ele por um instante mais. Por um instante mais. Por um instante mais. Levante a mão aí se você puder. Apareça que o teu nome. Cante isso. Cante isso. Uma vez.